problema que não deu certo no seu cabelo, esse vídeo é pra você. Porque, olha, eu adoro comprar creme, né? O meu suado dinheirinho praticamente vai todo embora só com creme. Só que tem alguns cremes que, gente, vou te dizer, não dá certo, sério. Eu tentei fazer misturinha com alguma outra coisa, já tentei adaptar, já tentei fazer de tudo, mas não deu. E hoje eu vou mostrar aqui pra vocês, porque eu gosto de ser sincera, de ser verdadeira e tal com vocês. E eu mostro muita coisa que dá certo, e hoje eu vou mostrar também o que não deu certo, né? Porque a vida é assim. Lembrando, gente, que não é nada contra nenhuma marca que tá aqui, tá? Até porque eu gosto de todas as marcas que eu vou citar aqui. O problema mesmo foi o produto que não se adaptou ao meu cabelo. E não é porque não deu certo comigo que não vai dar certo com vocês, né? Mesmo até porque ninguém é igual a ninguém. Mas eu quero compartilhar com vocês a minha experiência ruim com esses produtos, tá? Então, antes, já vai deixando o seu like aí, comentando bastante no vídeo. Se você é novo ou nova, se inscreva, tá? Ativa o sininho aí pra ficar recebendo nossos vídeos sempre quando tem vídeo novo. E claro, me segue lá no meu Instagram, que é Jéssica Alvim, que lá eu compartilho meu dia a dia, tem fotos muito legais. E também você pode conversar comigo diretamente, ok? Então, bora lá. Então, gente, o primeiro creme que não deu certo no meu cabelo foi esse aqui da Phytogen. Não sei se vai estar focando, meninas, tudo bom? Aqueles vezes eu sou meio maluquinha mesmo, ignora. É esse creme aqui da Phytogen, que é da marca Kert. Ele é o I Love Hair. Ele não deu certo no meu cabelo. Ele tem um cheirinho assim, bem químico, sabe? Um cheiro bem artificial, digamos assim. E ele é pra cabelo cacheado, indicado pra curvatura 4. Não deu certo no meu cabelo, deixou muito ressecado, deixou com aspecto emborrachado, sabe? E eu não gostei do efeito dele não, sabe? Deixou meio emborrachado, sei lá, parecendo cabelo de boneca, e eu não gosto desse efeito. Tem pessoas que gostam, mas eu não gostei. Então, infelizmente, pra mim não rolou. Eu já usei outros produtos da Kert que deram certo, mas esse aqui, infelizmente, não foi dessa vez. Um outro produto, essa marca aqui é da Eco Cosmetics, eu acho que é assim que se fala, eu não sei. Uma marca internacional, tá? Eu ganhei esse aqui na Beauty Fair. E esse daqui, ele tem a promessa de reparar o seu cabelo em 1 minuto. Eu já fiquei meio assim, né? Mas eu falei, eu vou testar. Quando eu testei, gente, eu não sei o que aconteceu. Mas não deu certo, porque meu cabelo ficou pior do que já tava. E ressecou muito, mas muito mesmo. E ele ficou, sei lá, ficou muito ouriçado. Não sei nem se essa palavra é o certo pra se usar, né? Mas o cabelo ele ficou muito ouriçado. Então, eu também não gostei. Um outro produto também, que esse aqui é da Skaf, tá? É o Keramax. É Minutos Milagrosos. Ele lembra um pouco aquele Alce, sabe? Aquele shampoo da Alce, aquele creme da Alce. E esse aqui é um creme de pentear. Por ele ser bem parecido com o creme da Alce, eu falei, pô, vou levar, né? O precinho tá ótimo, vou levar. E foi aí que eu me ferrei. Por quê? Porque não deu certo no meu cabelo também. Ele deixou com um aspecto muito ressecado, sabe? Ele deixou o cabelo esticado aqui assim na raiz e as pontas ficou parecendo aqueles cabelos de boneca barata. Sério, e ficou muito, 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 muito liçado. Então, pra mim, não funcionou, não rolou. Infelizmente não deu um match, porque eu gosto dos produtos da... Até porque eu gosto dos produtos da Skaf, gosto muito. Eu sempre indico aqui no canal pra vocês, lá no Instagram. Mas esse creme aqui em especial não deu certo. Agora é o momento. Eu vi muita resenha de cacheada falando desse produto. E pra mim, tipo, não funcionou. Eu ganhei esse produto num evento que eu fui. E nesse evento tinha acabado o creme das cacheadas e só tinha sobrado o das lisas. Só que eles falaram que não ia alisar o cabelo, que não ia danificar os cachos, que ele ia hidratar. Só que comigo... Então vou fazer o seguinte, eu vou dar 5 segundos pra você pensar que creme é esse. Vamos lá. Se você disser alisena, você acertou. O cheiro dele é ótimo. A Muriel tem produtos muito bons para cacheadas, que é da linha Enroladas, Me Enrola, alguma coisa assim, que eu já tive a oportunidade de usar e gostei muito. Só que o alisena não deu certo no meu cabelo. Mas aí você está se pensando, nossa Jéssica, mas alisena é para cabelo liso. Sim, só que a marca disse pra gente no dia do evento que servia para cabelo cacheado. E não foi isso que aconteceu, porque sério, tem até um vídeo aqui no canal, olha o que a alisena fez no meu cabelo.
que eu vou deixar aqui no card passando pra vocês. E vocês vão ver, não deu certo, não funcionou nem shampoo, nem máscara, nem condicionador, nem nada. É, quando eu lavei o cabelo, parecia que o meu cabelo ia alisar. A princípio tinha ficado muito macio, só que depois que eu enxaguei, aí eu vi que não ficou com resultado legal, ficou muito seco, sabe? Não ficou assim do jeito que eu esperava. Pode ser que seja, porque esse creme aqui não é pro meu tipo de cabelo, óbvio. Mas como a marca disse pra gente que a gente poderia usar, eu falei, pô, vai dar certo, né? E não deu. Infelizmente, aí eu uso ele na minha mãe, que na minha mãe deu super certo. Minha mãe, gente, pra quem não sabe, tem cabelo alisado, tá? Eu que faço o cabelo da minha mãe, de vez em quando eu compartilho lá no Instagram. Então é só você me seguir lá pra você ficar vendo como é que eu faço o cabelo da minha mãe, da minha irmã e tudo mais, tá bom? Esse creme, ele ficou muito famoso em 2014 por conta da febre, do boom da transição capilar. Esse creme aqui é o Casulão, que muitas blogueiras usaram, a Ana Lídia usou e tudo mais, e ele ficou bem conhecido. Ele era um creminho que, tipo, ninguém ligava, ficava lá mofando na prateleira. Mas aí com esse boom da transição capilar, muita blogueira começou a usar ele e ele ficou famosinho. Só que antes dele ficar famoso, eu usei e tipo, ficou ok no meu cabelo. E eu usava, então, até aí ok. Só que depois de um tempo, o meu cabelo não se adaptou mais com o casulão. Não, não adiantou. Eu misturei com óleo, misturei com gelatina, não deu certo. Pra não dizer que não deu certo, ele funcionou mais ou menos quando eu misturei com gelatina. Mas mesmo assim, não foi o resultado que eu tinha antigamente com ele puro, sabe? Então eu não sei o que aconteceu com a fórmula do casulão. Não sei se a marca mudou a fórmula do produto. Eu sei que parou de dar certo no meu cabelo. Infelizmente, porque eu gostava muito dele. Mas agora parou de funcionar e eu não sei porquê. Então é isso, minha gente. Espero que tenham gostado do vídeo, tá bom? Se você tem algum produto aí que não deu certo também e quiser compartilhar, vamos conversar, vamos encher esse vídeo de comentário, pelo amor de Deus. E bora bater um papo sobre isso, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.